os caras tá todo com medo, velho. Cadê os caras? O cara tá com 6 kills, velho, que absurdo. É lá mesmo que o cara tá. Sobe. É aqui já. Inútil. Inútil. Tinha que ser um inútil mesmo. Inútil pro caralho. Tô ligado, meu parceiro, que tem gente lá. Alô? Alô! Nossa senhora, Aparecida. Tô acostumado com o fone mais baixo. Tô jogando uma. Rebatezinha aqui. Um aleatório. O aleatório não sabe nem o que tá fazendo da vida dele. Mano, só tem hoje e amanhã, velho.
pra jogar o Vanguard Hall no. Quando você terminar aí, bora fazer o uma win. Ah, eu tô Fudido. fudido. Sabia que você fala isso. O que que te Não, acontece? eu tô falando aqui na partida. É, eu sei. Meu parceiro tá lá sozinho. Eu tô tomando granada das costas, não sei. Ah, o cara tá aqui. Ah, dois aqui, velho. E morreu. Ah, e tomei do telhado do cara, velho. Ah, time porcaria. Porcaria, porcaria. Venha para mim, a porcaria. Confia. Ah, pelo menos a sua porcaria vem junto. E os caras que não vêm junto? Os caras não trabalham em equipe, velho. Os Tá caras querem vendo? trabalhar sozinho. Pelo menos nós morremos um do lado do outro. É, morremos juntos, como sempre. Queria Trabalhamos como nunca, perdemos como sempre. ver se fosse uma guerra de verdade. Renato Vai ser. aqui! Help me! Vai se fuder se for exclusivo! Eu vou falar, não vou não, você tomou tiro de besta. Aí, valeu. Vou falar pro Morreu. sniper assim: finaliza, finaliza! Finaliza, finaliza. Aí se ele não entender, finality, finality, finalize, finalize, Ed, sei lá, entenda. Começa a fazer a animaçãozinha de falar aqui, ó, esfaqueia, esfaqueia. Tipo assim, ó. É. Faz que nem um patriota de ferro com o Thanos, pega uma corda invisível e. Tá pelo show rápido. É assim que nós gostamos. Eu já tô aquecido, pronto pra dar merda. Então você vai carregar. Carregar pra derrota, né? Só se for. E você acha que não está jogando? Oxe, seu robozinho usa uma XM4 na mão. Boneco. Bobão. Qual o nome do meu filho de Klaus? Não pensou? Ô Klaus, vem cá. Esse é o maior nome de velho. Vai Ô mesmo? Klaus, vem cá. Minha mina foi fazer Enem. Vai voltar só lá para 5 horas da tarde. Foi fazer neném? Foi fazer Enem. E a outra Pratiquem falando com que Cole. toma. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Injeção pra. Eu esqueci o nome agora. Insulina. Não, Toma ração. Eu falei, você não transa, cara. Ela falou, ah, tu tem a primeira vez, então. Vai Agora é a que sai hora da com o dedo. verdade. Vai que sai com o dito. Ela falou, nunca se sabe, né? Vai que eu encontro alguém. Tá ligado? Filho com cara de batata. Filho com cara de joelho. Cara de bunda. Índiozinho xixi na calça. Índiozinho xixi na calça. Mas vai descer ali, não vai descer no bunker não? Ah, tá fora da. Você quer ir lá no bunker? Ah, não sei, você marcou ali, então vamos ali. Eu também tenho Marcou receio da minha aonde, calça. cara? Eu acho que Marcou, vai tá cair marcado. gente por ali, mas vamos. É, vai cair gente na história, gente, por causa da luta. Se eu ouvir aí inimigo chegando na O, me avise. Nossa, velho, tô Inimigo chegando estranhando. na O. Era o quê? Caixa de munição.
porta. Tô estranhando o... Warzone. Tá pipuco. É o primeiro do dia. Eita, pipuco. Fala varada. É o primeiro do dia, já já tá... Se ficar bem. Bem mal. Bem depressivo. Bem com vontade de tacar esse jogo na parede. Ó, tem colete aqui em cima, né? Alguém precisa de blindagem corporal? Alguém precisa de blindagem corporal? Blindagem corporal? Então é um bagulho que vai no corpo? É, rasga o peito e coloca dentro. É, é isso que eu... Caralho, o cara me deu. Você levou de onde? Nem quero saber. Ah, foi dali da Boninha, acho que tem um sniper ali. Não sei se o cara vai deixar nós subir lá pro bunker, não. Só se nós der a volta e for lá por cima mesmo. Tá assim, é. O cara tá marcando até o cu. Fazer bico. Tá mesmo, tá me atirando aqui. Tá ali? Ah lá. Errou, cego! Mano, como tem uns caras chatos nesse jogo, velho? Opa! Misericórdia, velho. O cara quer mesmo tentar matar de longe, velho. É, o Reinaldo lá do outro lado. O cara acha que é o profissional e vai acertar a bala e vai matar. Uau, errou todas. Cadê? Errou todas aqui, mano. Deixa eu pegar uma sua lendária pra você ver quanto pau foi uma canoa, seu viado. Quantos pau foi uma canoa? Ih! É lendária? É roxa? O que que é? Ai, não é, véia. Ai, ai, ai. É a... Como é que é a azulzinha, véia? Logo a pior. Não, mas eu vou pegar só pra fazer graça. Ah, dá uma bala no cara aí, véio. Fica quieto aí, me dá essa porra aí. Ele vai ficar marcando, né? Descendo essa buceta desse cara. Vai, mano. Esse porra. Ah, ele comprou o Lodas. É, meu parceiro, bora logo fazer a nossa adiantada... caótica aqui, senão nós tá fuedido. Eu acho que ele vai vir, viu? Que ele sabe da nossa localização. Você acha? Você tem certeza? Tenho balas de snipers aqui. Beleza. Eu tenho mais uma caixa de munição. Uau, o cara é hit. Já chegando. A caçada continua lá embaixo, então isso significa que... Eles não... Pegaram a caçada. É, não tem ninguém aqui pra baixo. Por enquanto. Por enquanto. É que eu tô muito desconfiado que o cara vai vir aqui. Fecha a porta, boa. Temos só 6 paus. Caixa de blindagem tá suave, hein? Do 5 total. Pega a caçada, tá? Tá na outra casa. Marcando o contrato de caçada. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele! Nossa, tinha cara lá. Chegou agora há pouco também. Bobalhão. A gente vai ter que ir pro bunker aqui de trás, tá porra. É, não temos dinheiro, amigo. Não tínhamos. Mas tem a caixa lendária lá. Porque... Bacana a estação de compra. Senão é triste nossa vida. É, só pegar mais um pouco. É, eu já consigo. Se eu pegar um pouco, eu já consigo comprar já direto. Você precisa de 5.400 só. Não. 5.700, você precisa de mais 1.000 só. Ah, peguei 500 aqui já. Ah, vou pegar a caixa aqui e já vai dropar. Daí. Diz que tem. Vamos descer aqui embaixo. Marcando estação de compra. Confiante demais. Confiante, não? Quero morrer de catapora. É, esse era eu agora.
Pai, que tem uma caixa aqui. No jogo, não. Boa. Caixa de munição, Renan. Caixa de munição. Caixa de armamento aliada chegando. Vou pegar a Ghost. Pega. Tá de Ghost? Se der, pega. Não, vou pegar. Cadê a Ghost? Não, vou pegar não. Fazer, eu pego. Se não, também não tá. Não vai fazer diferença nenhuma. Fazer, faz. Vai fechar pra onde esse lugar aqui? Pra cima, lá onde tem um reizinho. Alvo localizado. Lá onde o reizinho pegou a caçada do reizinho. Bichão dando com as voltas do comandante Hamilton ali, velho. Estamos de loadout, a caixa daqui a pouco vai cair, já vamos pra cima aqui subir pra ela cair Chico. Mais perto. Pra ela cair mais perto aqui. Aí é triste a vida. Não, mas aqui, acho que aqui não tem ninguém. Acabou o tempo, o objetivo falhou. Uhum. Ah, pelo menos esse reizinho tá longe. O bichão tá com ele. Armamento aliada chegando. Uma só. O Ale gusta. Se aproximando, realocando a zona segura. Ela é amiga da minha mulher. Não demora aí não. Relaxa, filho, você tá falando é comigo. É, vai fechar aqui, mano. Nessas regiões aqui que ah, agora aqui nós tá de ghost, bora ficar. Agora que nós tá de ghost, nós pode ficar aqui marcando loja. Cama de camperzinho safado. Ah, seu camperzinho safado. Só não tem eletruf. Eu tenho uma caixa de munição aqui, velho. Não, eu não tenho tá. Uma caixa de blindagem aqui. Qualquer coisa nós solta ali, ó. Aqui, ó. E atira na caixa de munição e pô, o cara quando passar ali, ó. Miserável, é um gênio. É um gênio deslumbrante. É, opa, tchê. Você pegou aquela caixa de munição lá atrás? Peguei. A tua? Uhum. Peguei. Tapa na gostosa. Ela é amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Olá, lá, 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 lá. Chegando. Tua mãe chegando. Bom, logo mais teremos emoção. É. Logo mais teremos emoção. Todo mundo tá na zona segura. Possivelmente os caras já vão subir com aquele bunker ali em cima e ficar maratonando aquele bunker ali. Vai. Engraçado dessa roupa aqui que não dá pra ver o horário, parça. O horário? Os pelo fica cobrindo todo o relógio. Que merda, hein? Eles esqueceram de colocar o relógio por cima da roupa. Parabéns para tu. Oh, seria muito da hora se varasse aquele buraquinho da porta, aquele quadradinho. Eu acho que se você tiver de RM, vara. Esse é o problema. O Jor não tem RM. Verdade. Mas eu acho que vara. Se tiver com RM, ele vara. É, eu acho que sim. Bom que o Vanguard vai ter. É, vai voltar tudo, né? Eles fizeram uma mistura no Vanguard de Cold War com MW. Ficou da hora. Ficou legal.
It's cool. Yueri Product of Fear. Eu lembro. Yueri, very good. Good aqui, tá escrito na bagulho da munição aqui, ó. Good night. You were o quê? You were... A production of fear. Tradução. Capacete. Não sei. Capaceta. Capaceta. Tapacete. Tapacete. Os caras falaram que ia ter capacete, né? Não colocaram o capacete no jogo. Uhum. Não gostaram da ideia. Sério? Uhum. Na comunidade não gostou da ideia. Botar um capacete no coelho. É porque o capacete ia ter... Como é que fala? Acho que dava pra upar o capacete, tá ligado? A ideia deles era... Quanto melhor fosse o capacete, mais resistência a tiros teria. Porra, o cara dá um tiro de sniper, o cara aguenta então. Porra! É, esse o problema, né? Ia nerfar as sniper. A sniper ia ficar tipo inútil, que ia dar dois tiros e ia matar. Mover pra aquela localização. Cara ali. Lá em cima. Eu vi, tá no banco ali. Confirma a recepção das coordenadas. Deixa ele vir. Eu não, só não vou atirar nessa distância não. Só você. Indicando ponto. Só você pode atirar nessa distância. Não, mas nem eu. Eu vou fazer isso. Vou deixar ele vir aqui, achar que não tem ninguém e comer cu. Ah, safado, viu? Você acha que ele vai descer? Bom, se ele não viu ninguém, eu sei que ele já esteja de lodas e... É, o bunker ali vai ser bom. Tô falando, os caras já tá marcando o bunker ali. Nossa, falando em bunker, eu lembro daquele dia do bunker, véi. Misericórdia, véi. A gente ganhou ou que a gente perdeu? É, que nós ganhou ficando dentro do bunker, véi. Misericórdia. O pau torando lá fora e nós lá dentro, mocado. Eu, você, Reinaldo e Rei do Sol dentro do bunker, mocado. Não, foi só eu, você e o Reinaldo. Ah, não foi o Rei do Sol? Não. Cara, e nós mocado e o pau comendo lá fora. Aí nós saiu como se fosse o J.K.S. Melhor foi o Mussu também no bunker, lembra? Eu, você e o Mussu. Nós dois morreu e o Mussu pegou a gala do cara e tuf, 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 tuf. Voltei do gulag. Não, vou ganhar, né? Não ganhou, não. Acho que não, não sei. Não, acho que não. Eu não me lembro. O cara já tá mucadão lá no bunker, hein? É, com certeza. O cara tá parecendo... Tá chegando! Mas eu prefiro o primeiro bunker, hein? Esse daqui do canto. Da esquerda? Uhum. É que ele já desce lá pra baixo, né? Uhum. E o bom que eu tô de Suíça é só ficar marcando. Eu penso se a safe fecha pra aquele banco lá embaixo, vai. Todo mundo tá na zona segura. Engraxado. Pior que nós tá sem máscara. Sem dinheiro. Abandonado. Sem dinheiro. Abandonado. Só esperando o primeiro trouxa aparecer. Esperando o primeiro trouxa aparecer. Na fábrica tem cara. Localizado. Eita, é um bizarro. Cara da FaZe. De longe dá pra ver mesmo. O cara é mais branco do que eu. Né, então. O cara chama pouca atenção, aquele marshmallow lá ambulante. Marshmallow ambulante. Pior que foi a única skin que entrou de time assim, foi a da FaZe. A Eles primeira? Mais fizeram. Não, a primeira e última. Sério? Não tem mais, só tem a da FaZe só. Não tem da Liquid, não tem de ninguém. Até que a Liquid não joga esse jogo. Ou sei lá, deve jogar. Eu nem Se sei. Joga só não tem skin. Ah, a FaZe é a FaZe. A FaZe é antiga no COD, não é? Muito antigo. Ainda que tem o Dr. Fallen.
Van de inimigo acima. Do CSGO. É louco, o Fallen nesse jogo aqui deve ser sinistro. Teve um dia que dois pro player tava brigando, parça, no Twitter. Aí o Fallen entrou lá e falou, vocês vão pedir desculpa e é isso. Aí no outro dia os caras já tava como? Se cumprimentando, pedindo desculpa, os caras barrudo. Falei, tá porra, o cara tem... Vai até aquele veículo. O cara é um brabo, velho. Minhão? Uhum. Caminhões? Jamiones. Jamiones com peperones. Plante inimigo acima. Tem um cara de PQD lá na puta que pariu. Engaje. Acabou de cair. Zona segura. E o cara da fábrica acho que vai cair. Localizado. Nossa, é, Renata. Ou nós vai ou nós não vai agora. Pois nós vai lá pro primeiro bunker, hein. Olha pra esquerda aí, tem um cara aí. Plante inimigo acima. Sinto o cheiro de corno. Fica ligado, os caras... Ah, os caras tá marcando por baixo do banco. Plante inimigo acima. Vai descer aí embaixo? É, fica marcando aqui. Lembra quando tinha um bug nessa porta aqui que você ficava iluminado? Eu lembro, velho. Mó estranho. Ficava como? Iluminado, ficava branco. Vem cá chegando! Ai, não é pra se arrastar não, Luca. Nossa, pensei que era o inimigo, era você que tava se arrastando aí. É, amiga da Bíblia. Podem respirar. Todo mundo tá na zona segura. Ela é a amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Poxa, os caras largou o caminhão e foi. Pois é. Ali tá a nossa carona. Já era. E no sensor. Todo mundo de Ghost ou ali perto do... Acho que vai fechar mais ali do que aqui, mano. Confirma a recepção das coordenadas. Cancela essa. Vai fechar por aqui, ó. Destino marcado. Ó, tô entrando lá. Uhum. Marcando a localização do cancela essa. Eu vou cometer o cu. Não vai não. Ora, eu vou sim. Não vai não. Ah, eu vou sim. Eita, jogando nisso. Eita, eita, eita. Opa, opa, xuxa, xuxa, xuxa. Tem cara aqui em cima. Escuta. Passou. Tá pra cá. Destino marcado. Via tá aqui em cima. Tá mesmo, tá marcando nossa saída. Uhum. Bom mesmo às vezes. A localização final tá sendo preparada. Termina a luta. Fechou lá mesmo. Já marcou. Se aproximando. Vão pra zona segura. Ó, o cara já tá indo. Esse não. De nós. Tá não, tá aqui. Ele marcando foi pra trás. Coordenadas do ponto. Caixa de armamento indo até você. É, nós vai ter que... É melhor a gente ir com gás, né? Se a gente sobe. É. A gente já não... Sabia. Marcando coordenadas do ponto. Falta comer, tem cara aqui atrás, ó. Mover pra aquela localização. Viveu. Tá daí, sai daí, sai daí. Opa, tá revivendo aqui em cima. Bom era nós sair e matar esses caras, né? Aproximando. O cara tá aqui, ó. Mover pra aquela louca, esquece essa. Desceu. Nossa, nós tá fudido. Nossa, olha o cara vindo aqui.
Um passou aí atrás onde você tá, o outro tá pra cá. E aí? E aí que nós tá fudido. Tem um cara aqui pra cima agora. Marcando o ponto de encontro. Foi aqui pra cima. Pra cima. Não, mira de AR, porra, não de ATS. O cara tá a 40 e poucos metros. Não vejo. Ah, ele tá lá em cima, vamos ver. Errei, bala. É, o Ghostface você já viu. Não, não. Lançando compulsão. Matei. Boa. Não. Fica esperto. A gente vai ter que ir com gás nessa, tá? Uhum. É, a gente mais dois. Beleza, os caras devem estar ali na frente. Esses... Tá. Fica de olho em tudo aí. Deixa que eu tô de olho. Não vejo nada. É o pior que nem eu. Já se aproximando. Eles estão ali pra cima, eu acho. O problema é que eu não... Você tá com blindagem aí ou tá... Tô com blindagem. Vamos lá! Todo mundo pra zona segura. Os caras tá me assistindo, velho. O cara deve estar por aqui, eu acho, não sei. Fica de olho em todo lugar. Fica de olho. O carro tá ali embaixo. Tem coisa ali embaixo. Achei. Hostil manobrando. Boa. Ah, eu tô vendo a cabeça dele ali. Alvo localizado. Eu tenho que tirar a cara. Derrubei, derrubei. Vai, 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 boa, vai. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Já vai, taca a granada. Lançando compulsão. Lançando fragmentação. Derrubei um. Hostil, ah, aqui em cima, aqui em cima. Boa, Vitão, caralho. Porra. Caralho. Duas kills cada um. De novo. Eu me perdi a minha. Dela Cruz. Johnny Boy. Tecupido. O cara deve estar xingando a gente. Tá xingando a roda. Hijo de la ruta. Filho de la ruta. Os caras estavam assistindo ainda, velho. Ainda bem que não vira minha câmera. Mó balota. Os caras...